Rodrigo Portela, um geek louco. Will, fala pra Samsung que eu faço vídeos honestos aqui no canal. Me nota, Samsung. Ah, então você quer falar... Então, beleza. Fala aí, Will. Okay. Em vez de falar Will e na net, fala só Will. Ah, é. Então troca ideia aí, ó. Beleza. Eu acho depois que você... não chega me cumprimentando, não, viu? Depois não chega me cumprimentando, não chega falando comigo, certo? Me nota. Em vez de pôr Minote, também você foi meio burro agora, hein? Minote. Na net. Já começa a ser marqueteiro. Põe Minote, Samsung. Minote. Ô, na net. Se a sua estrela não brilha, não vem apagar a nossa. Não, deixa vocês brilhar. Brilha muito. É, Samsung. Meu querido. Brilha muito Samsung, brilha muito Portela, brilha muito Will. Portela, meu querido. Você pediu pra pessoa errada, na verdade, né? Porque o cara que bebe com o presidente da Samsung é o Nanete. Que vai mudar de presidente, cara, grita nada. Não, o cara que tromba 3 da manhã e faz vídeo lá com o presidente da Samsung lá. Chega no hotel, o cara tá bebendo no bar, eu chego lá e troco. Não sou eu, não. Foi Barcelona isso. Foi Barcelona? É Júnior da Net. Então, eu vou falar, mas assim, vamos falar legal. Geek louco, o senhor Portela jogou aí, Lanete. Já ficou feio pra você agora, hein? Ele falou que ele não te ajuda mais com as loiras agora. Ô, cara, peraí. Ah, peraí. Ô, peraí, ô. Você tá apelando. Peraí, fecha-me aqui, ó. Rodrigo Portela, meu querido. A nossa amizade não começou ontem, certo? Você tá falando aí de Motorola. Isso é outra coisa. Motorola? É. Daquele que se refere aí, foi uma viagem que fizemos com a Prata. Ah, não tô sabendo. Tinha uma loira envolvida. Não tô sabendo. É mesmo? Ele arrumou uma loira pra você? Não, não arrumou, não. Fiz umas perguntas, né? Porque ele tinha umas informações que eu precisava. Amanda? Não, que Amanda? Amanda tá arrumando uma namorada pra mim lá no Rio. Agora, ô, Jorge Sucupira. Rodrigão, vamos conversar depois, né? A gente...